First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. Oi gente, tudo bem? Fala disso, eu trago mais um vídeo de Survival. Oi gente, como vocês viram no título, eu vou construir aqui o Templo da Neve. Deve ter percebido porque eu tô falando bem rápido. Eu tentei duas vezes pra gravar o vídeo hoje, gente. No sábado 5 de outubro. E eu não sei porque o gravador some do nada, no meio da gravação, gente. Então, eu tomei uma solução. Vou ter que ficar gravando o vídeo em dois minutos, só pra conseguir salvar partes. Tá, gente? É sério. Nossa, se vocês vissem tanto de coisa que eu só gastei à toa falando, né, gente? Ah, aproveitando. Como que eu vou conseguir gelo? Porque o tempo da neve vai ter gelo. Isso. É, acharam que não ia conseguir o encantamento, né? Bom, gente. Eu já tô com os itens preparados aqui, gente, tá? Que é neve. E já lá, perto do onde vai ficar o templo, eu já fiz uma farm de neve, gente, tá? Bom, é. Só vou clicar aqui no quadradinho, só pra garantir, tá, gente? Ah, pelo menos o começo vai ser salvo, né? Pelo menos. Voltamos aqui, gente. Aí eu tô subindo aqui a escadaria que eu fiz aqui, gente, tá? Ó, uma área que eu já limpei. Aí, tá vendo aqueles blocos de pedregulho? Ó. Na verdade, ela não vai envolver só gelo, gente. É porque eu quero fazer o compacto, sabe? Gelo que não derrete. Aí, se você quiser fazer janela só pra aparecer gelo, porque não quebra, vai ter como ver no trago, tem que usar vidro. É porque aí fica feinho, sabe? Tem um jeito que a iluminação da tocha é redstone, né, gente? E a vantagem é agora com essa picareta eu posso pegar outras coisas. Mente um gelo. Ah, não, uma coquinha. Agora eu preciso de craft table. 9 gelos pra fazer. Compacto, só que lembrei. Bom, preferi que fosse só pelo menos 9 dias. Aproveitar assim, bloco de escritor. Tocha derrete o bloco de neve. Eu sei, a tocha derrete isso aqui mesmo. Agora. Cadê? Falta formar mais gelo. Agora formou outro. Tão rápido. Ó, gente. Primeiro vou me organizar aqui, tá? Ó, gente. É, vou subir aqui em uma altura. Vou pegar aqui uns blocos. Olha, tirando esse caminho aqui, onde tem pedregulho, vai ser o chão do tempo. Só pra vocês já terem uma ideia do tamanho que vai ser. Tá.
Não vai ser tão grande, tá? Bom, isso só foi um aviso, tá, gente? Por isso que vai durar uns segundos. Gente, demorei muito pra fazer. Já consegui limpar aqui o inventário, mas veja aqui as coisas que modificou. Bom, claro que primeiro, como eu já disse, limpei o inventário, que é o que mudou. Ó, minha pá, por exemplo, minha picareta tem foxida, comida, flechas, enderpeel, o escudo que tá aqui. Mas valeu a pena. Não é pra ser tipo tão grande, sabe? Mas é só pra deixar um local onde fica o Granny Snap of the Farm. Também pra ele não morrer na chuva. Também sabe. Só pra dar. Só uma desculpa pra ocupar um local de neve, a montanha. Ó, ok. Gelo compactado. E ó, gente, é tocha normal aquilo lá. E não tá derretendo. Até porque se eu for na vila de Pinheiro de Neve. Tem até lanterna dentro de luz já construída da vila, não aqueles lá que você encontra por aí, que você encontra aldeão zumbi e um aldeão normal. Tá, gente? Aqui tem um Gorn de Neve. E pelo que eu percebi, gente, que é muito bom quem joga de celular, os mobs não desaparecem de celular. Tipo, nem sequer necessito colocar em meme tag. Mas se quiser, pode. Áudio computador. Tá. Por isso que a raposa lá que tá lá atrás da minha casa desapareceu também. Ah não, melhor fazer assim porque aqui que é bom. Também já vou gastar esse aqui pra fazer outra parte de diamante. Ó, vocês podem ver neve infinita, que é o melhor jeito de fazer, né? Três, dois, um, ui. Três, dois, um, ui. Três, dois, um, ui. Três, dois, um, ui. Ah, deixa. Três, dois, um, ui. É, meu pai. Meu Deus, quanta neve. Olha, vou gastar aqui primeiro que minha pata. 2000 anos depois. Ó, gente, como ficou o templo daqui de longe. Ó, até que gostei, falando a verdade. Comente o que vocês acham. Ó, gente, quero ver uma coisinha aqui, ó. Que eu não fiz de propósito. Cadê? Olha lá. Apareceu uma raposa, gente. Nossa, gente, agora a gente vai ter uma farm de raposa. Bom, não é eu. É que fala, gente, porque vocês ficam me acompanhando, sabe? Também, Daniel e o Nathan. Ou seja, armas. Deixa eu quebrar aqui essa andaime. Olha aí. Nossa, gente. Achei que a raposa foi espanar só no bioma de Pinheiro? Ou será que ela saiu de lá só pra seguir a galinha? Porque eu vi ela matando uma galinha, gente. Olha, só espero que não seja a raposa da farm mesmo. É um concreto, perfeito, ó. Deixa eu dar agachado porque vai criando mais pra trás e aí cai. Nossa, gente. Agora a farm de raposa vai. A seguir pra frente. Foi mal, gente, é porque alguém entrou aqui no quarto, tá? Eu tô gravando na minha casa. Olha, cozinha aqui prender. Olha só que figurinha. Figurinha de vaporinho. O melhor que ela não vai ter medo de mim. Aqui. Um monte pra ela. Pegou.
Não, 80 ali. Nossa, por que eu não quero pegar? Bom, gente, farm de raposa finalizada e um tempo na neve. Consegui fazer duas coisas no mesmo vídeo. Olha, é sério, eu não sabia disso, que isso acontecia sobre a raposa. Ainda bem que eu mato o comerciante nômade, porque aí eu consigo laço de graça do que gastar linha e slime. É, gente, você usa esses dois jeitos pra fazer laço. Quem não sabe como faz. Ou só você ir na crafteira e pesquisar o nome. Aí vê lá com que é a craft. Deixa eu ver aqui o tempo. Então, vou pausar aqui, então. Já volto, gente. 2000 anos depois. Bom, gente, se inscreve no meu canal, ativa o sininho e deixa um gostei, tá, gente? Comenta aí, opine e envie suas dúvidas e perguntas, tá, gente? Bom, claro que eu falei a mesma coisa, dúvida e pergunta. Nossa, gente, é sério, eu não sabia que eu ia conseguir terminar a farm de raposa. Nossa, gente, uma farm de fofura. Porque eu gosto muito de raposa, gente. Como o Nathan disse lá no vídeo lá. Mas também raposa tem utilidade, porque pelo que eu vi em alguns vídeos, ela pode ser usada em farms. Gente, é. E também, o que vocês acham se eu jogar na 1.3.0.18, gente? E melhor ainda, o que vocês acham se eu deixar essa versão em download? Comentem aí o que vocês acham. Melhor ainda, vai ser nesse vídeo, né? Que vai estar o download na descrição, gente. Ou caso eu não conseguir, nos comentários desse vídeo. Que vai ser eu mesmo que eu vou comentar meu próprio vídeo. Ó, gente, o que vocês acham, hein? E bicho feio. Bom, gente. É. Também comenta o que vocês acham do Templo da Neve. Que na verdade a única utilidade dela é. É fazer neve, sabe? O guarda de neve. Essa é a única utilidade. Também pra decorar o local, porque. A única coisa que tem que envolve neve é o iglu e uma vila. E a vila tem todo lugar. Iglu não. Mas, fazer o quê? Não, bom que eles vão atualizar as montanhas. Né? Vai vir cabra. Vai vir neve que você consegue afundar, sabe? Mas isso vai ser. Acho que 2020, porque, sabe? Versão celular. O de computador que vem primeiro. As coisas. O de computador tem 1.14 e a gente. A 1.13. E pelo que eu fiquei sabendo, a 1.14 de celular, gente. Vai vir as abelhas. Já fique cientes quando chegar. Bom, até o próximo vídeo.